Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. E o vídeo de hoje vai ser reagido ao Rapse Curvo, ao Nighty e Keys, com a participação do criador do canal, TK Raps, Prod Syndicate Cássio e Fit arroba Flip Beast, sem mais relações, play. Ajude o canal escutando minhas músicas no Spotify. Link na descrição. E flash beat, mano. Eu sou o as, minha força tenebrosa. Uma poderosa da geração milagrosa. Eu sempre repito, mas você não entendeu. A fonte era invencível, só quem me vence sou eu. Meu estilo é diferente, não consigo perceber. Porque eu não sei jogar pra que pudesse me entender. Eu sou a lenda, sempre conto quem duvida. Eu entro na quadra e só te vejo a vida. Então na partida e minha luz aqui brilha. Jogando com raça pra ser o vencedor. Na quadra eu vou te esmagar, três pontos eu vou marcar. Mas quando entro no jogo, só até mesmo imperador. Eu copio sua jogada treinada, ri, não tem nada que faça. Ri um segundo, minha cópia vai ser feita. Você já sabe, o meu nome é eles me chamam de cópia perfeita. Mano, aliás, existe a fita no oponente. Só eu posso me vencer. Capturo no ar. Mas é tudo certo, sei que você não aguenta. Quero ver me entender. Eu libero a zona dominando esse jogo. Só agora percebeu. A fronteira negra e fora na quadra. O predador desse jogo sou eu. Mas vai te questionar. Tô na linha de frente, já fita no oponente. Copiei pra te vencer. Eita, eu copiei. 360, sei que você não aguenta. Eu fiz melhor que você. E a logo eu libero a zona dominando esse jogo. Só agora percebeu. Desse jogo sou eu. Só vou usar 5%. Você é muito fraco, tô gastando meu talento. Tô entediado, fumo e torna invencível. Quando entro na zona, foi nesse torno impossível. Acorda, eu sou como uma fera. Forçando uma pressão causada pela atmosfera. Você da geração, me tornei executor. Hoje eu vou mostrar quem é que é o imperador. Observo sua jogada e você pode perceber. Olhando seus movimentos, ninguém pode me conter. Copiando batimentos e até mesmo a sua zona. Rolling você veio uma vez e já fiz melhor que você. Não importa a circunstância, eu irei jogar com tudo absoluto. Quando enquadra, usando tudo que tem. Levando a pressão até que chegue a exaustão. Derrotando os oponentes com todo o meu desempenho. Regular, lançamento angular. Velocidade do raio com um leve como o vento. Impermeável na palavra, a união da geração. Capacitado pra copiar movimentos. Você desiste de jogar, perdeu a esperança. E todo vai ser seu amor pelo esporte. Hoje eu vou te trucidar. Você é um estrago, pois depende totalmente da sua sorte. Fiquei o vestido pantera, quimera. Fiquei o inimigo como fera, impera. O aço dominando toda a terra, supera. Apague sua luz, então já era, altera. Agora veja, eu tô na zona, mostrando tudo aquilo que o domínio me apaixona. Você é muito fraco, não conhece a sensação. Me tornei tão imbatível que no jogo eu já não sinto emoção. Eu ativei minha cópia, a escória. Já garanto minha vitória notória. E se joga contra mim, é derrota. Você é fraco demais, não tem escapatória. Força de vontade me define de verdade. Faço todo o necessário para sair o vencedor. Desperta da minha zona, junto da cópia perfeita. Vejo o talento dos cinco presentes, só jogador. Mano, aliás, existe a fita no oponente. Só eu faço me vencer. Capturo no ar. Fazendo os presentes, sei que você não aguenta. Quero ver me entreter. Eu libero a zona, dominando esse jogo. Só agora percebeu. A fronteira negra, infera na quadra. O predador desse jogo sou eu. Mas vai te questionar. Tô na linha de frente, já fita no oponente. Copiei pra te vencer. Eita, eu copiei. 360, sei que você não aguenta. Eu fiz melhor que você. Percebeu? O copiador que impera na quadra. O predador desse jogo sou eu. Eu tô dominando a terra. Pique Lebron no estilo Pantera. Zona enterrada, você me venera. Mestre do toque da ponte aérea. 21 jump nem tenta, já era. Venceu o jogo, cê nem considera. Só sushi toque na cara dos fela. Ativei a zona, cê sabe que é o menino. Tô copiando esses caras, repara. Mas o que perfeito, cópia não se compara. Chego dominando todo o centro da quadra. Estilo Jaringa, só que daquele que não acaba. Tem que tá em choque, então leque só vaza. Melhor que original, sabe que eu já tô chegando. Chego humilhando e esses caras reencara. Que esse Ryota já tá copiando. Eu tô pintando sim, eles querem pintar, mas hoje tô free. Nem que vendo com hoje, ali vencerá de mim. Pare de treinar, pra que eu peça e algo importa pra mim. No estilo Midorima de 3 a cesta na mira. Chego como imperador e altero todo esse clima. Tipo Murasaki Bara, atacando terror na quadra. Copio estilo Pantera, contra mim não se compara. Mano, aliás, eu já pinta no oponente. Só eu posso me vencer. Você não aguenta, quero ver me entreter. Eu libero a zona, dominando esse jogo. Só agora percebeu. A fronteira negra, infera na quadra. O predador desse jogo sou eu. Mas vai te questionar. Tô na linha de frente, já fita no oponente. Copiei pra te vencer. Eita, eu copiei. 360, sei que você não aguenta. Eu fiz melhor que você. E a logo eu libero a zona, dominando esse jogo. Só agora percebeu. O copiador que impera na quadra. O predador desse jogo sou eu. Yondaime também pra ajudar.
Bom pessoal, este foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixem o seu like, subscrevam no canal todos os dias às 2h30 à vida. E nos comentários, raps, vídeos, música para eu reagir, alguns jogos para eu jogar. É bons conteúdos ou ideias que vocês podem pôr aí nos comentários para eu fazer. Sobre este rap, se curvo do ano, Omnitem, que foi a parte do TK Raps, e do Kiz, que foi a parte do Flip Beat, ficaram excelentes as duas partes. As batidas, o ritmo ficaram bons. As imagens do Onomi e as imagens do Kiz também ficaram sensacionais. A voz do TK Raps encaixou bem no personagem, porque eu já tinha ouvido alguns outros raps sobre o personagem, por isso encaixou bem. A voz do Flip Beat também encaixou bem do personagem Kiz. Eu acho que é só isso. O TK Raps faz uma grande som, um grande vídeo mesmo bom, juntando com o Flip Beat, com a ajuda do Young Diamond e com a produção do Sidney Cássio. Pronto, esta foi a minha opinião. Ficou mesmo da hora. Sei lá, até lá, até o próximo vídeo.